Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e eu convido você a estar comigo na parte final de um estudo que começamos no início dessa semana na Epístola aos Colossenses. Estaremos hoje falando no capítulo 4. Eu convido você a estudar comigo este último capítulo nesta série aonde nós estávamos olhando, estudando, lendo esta epístola escrita pelo apóstolo Paulo para a igreja em Colossos, para os colossenses. E hoje nós vamos terminar. Eu convido você a estar comigo, a estar também abrindo a tua Bíblia neste estudo. Eu louvo a Deus pela parceria que esse ministério tem com a Nelly Modas. E hoje eu estou de Nelly Modas. E eu quero convidar você a você conhecer também esta loja. Você pode fazer a sua agendar a sua visita à loja através do número que está aí na tua tela. Você pode ligar para 9136-3082 e falar com a Nelly, marcar teu momento para você conhecer a loja, conhecer a nova coleção que está lá lhe aguardando, para você ficar bonita também. E eu agradeço a Deus pela parceria também que nós temos com a Adriana, Centro de Beleza Adriana Oliveira. E para você conhecer um pouco melhor o trabalho da Adriana, você vai entrar na nossa fanpage e lá você vai encontrar ali o endereço dela, você vai encontrar também o contato e conhecer também um pouco do trabalho dela, para você também conhecer e ficar bonita também no teu visual. Amém? Eu louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM. Aí na tua tela você vai ver todas as informações que você gostaria de conhecer, de saber, através do site. E você pode entrar para conhecer um pouco melhor essa igreja atuante, visionária e missionária também. Louvamos a Deus também pela Faculdade Boas Novas e pela IEBN, que é um Instituto de Educação Boas Novas. São dois órgãos fortes na área da educação, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, uma para a educação superior, que é nível superior, que é uma faculdade, a outra para as crianças e os jovens. E você pode, então, entrar aí e conhecer um pouco melhor. Nós vamos agradecer a Deus também hoje pelos nossos semeadores, por você que está neste momento garantindo que esse programa chegue até muitas pessoas, que ele vá, que alcance vidas, famílias, lugares que você não poderia entrar para levar a palavra de Deus, mas a Boas Novas entra. Ela entra em lugares como penitenciárias, lugares como prisões e cadeias públicas. Ela entra em hospitais, ela entra em casas que você talvez não tenha acesso de entrar, mas a Boas Novas entra com vida. Ela entra com palavra de salvação, libertação. Então hoje eu convido você a ser hoje conosco um mantenedor, a ser conosco hoje um semeador deste projeto que abençoa vidas, que dá vida, que transforma, que leva paz, que leva salvação, que leva cura, que leva transformação, que leva boas novas. Então eu te convido hoje a estar conosco de uma maneira mais participativa, sendo um semeador também. Amém? Eu vou no final deste programa orar com você. Então nós vamos levantar um clamor pelo teu pedido. Eu já recebi cedinho hoje de uma pessoa que está pedindo oração. O nome dela é Nira Marciel e nós vamos orar com ela. Já a sua causa, a sua família, a sua dificuldade e outros que têm ligado, que estão ligando para cá já, e daqueles que estão na nossa fanpage colocando ali os seus pedidos. Nós vamos orar por todos, orar pela tua causa. Amém? Isso é no final do programa. E o telefone para contato está na tua tela. Você liga para ele e ali você dá o teu pedido. E juntos nós vamos levantar um clamor pela tua causa. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo. Não saia daí,
Daqui a pouco mais, nós vamos voltar com a palavra em Colossenses, capítulo 4. Daqui a pouco mais, eu volto com você. Bem, estamos de volta com você neste dia. Eu louvo e agradeço a Deus pela tua vida, pela tua fidelidade a Ele através da palavra dEle, lendo a palavra dEle, buscando Deus. Eu sempre digo que quem assiste o Ministério da Palavra, o elogio é para você que está buscando Deus, que está buscando conhecer cada dia mais a palavra de Deus, buscando cada dia mais chegar mais perto de Deus. Uma das maneiras que nós nos aproximamos a Deus é através da sua palavra. E hoje nós vamos terminar esse estudo que nós começamos há 4 dias passados, no capítulo 1 de Colossenses. E vamos só dar uma pequena recapitulação, dizendo o propósito pelo qual o apóstolo Paulo escreve esta carta. Porque uma epístola é uma carta. E essa carta que ele escreve é para fortalecer os irmãos em Colossos, a igreja que estava lá composta, na sua maioria, por gentios. Os gentios estavam ali sendo convertidos ao cristianismo, à palavra de Cristo, à salvação, ao evangelho. E também tinha alguns judeus que haviam sido convertidos também para o cristianismo, para, né, o evangelho de Cristo, sendo salvos em Jesus. E Paulo então começa a escrever para consertar algumas filosofias errôneas, algumas heresias que estavam entrando naquela igreja. E uma dessas heresias era de que Cristo era como se fosse um ser angelical e que ele não fosse supremo e ele não fosse Deus ou como Deus. E aqui então Paulo refuta esse argumento dizendo sobre a suficiência de Cristo e a supremacia de Cristo. Ele é supremo, ele é o todo-poderoso autor da nossa fé, criador dos céus, da terra, de tudo. Ele é Deus. Ele fala no momento ali que ele é exata, né, como se fosse a exata cópia, ele é igual. Então a natureza, tudo que há em Deus há em Jesus. Aliás, Jesus é Deus. E aí o apóstolo Paulo então refuta esses argumentos, falando sobre a suficiência, ele é todo suficiente. E ele também fala essas verdades preso, ele não estava ali, é uma carta, obviamente, ele estava preso quando ele está escrevendo esta carta. E ele manda então Epáfras, que é um fiel escudeiro, uma pessoa que auxilia ele muito em oração, como se fosse o intercessor do ministério dele, para levar essa carta, levar esta palavra para os colossenses. Ele fala muito também a palavra em Cristo, a importância de nós estarmos em Jesus. Aliás, essa expressão em Cristo é usada pelo apóstolo Paulo mais de 160 vezes em todas as suas epístolas que ele escreve aqui no Novo Testamento. Aliás, de todos os autores, o apóstolo Paulo se destaca em escrever a maior parte do Novo Testamento. É claro, foi o Espírito Santo inspirando, mas ele é ali que estava escrevendo essas cartas e esses livros, né? Essas epístolas, aliás. Que escrito de lugares como na prisão, em lugares difíceis, mas ele estava sempre procurando ajudar, consertar, fortalecer os seus filhos na fé. E ele usa muito essa expressão em Cristo, e no livro de Colossenses, que tem somente 4 capítulos, ele usa mais de 10 vezes a importância de nós estarmos em Cristo Jesus. Aqui, ele fala no capítulo 1, né, sobre isso, que Jesus Cristo é a imagem ou a réplica exata de Deus, refutando os argumentos
heréticos. E ele segue aqui falando sobre a sua fidelidade, né, em ensinar e pregar o mistério revelado. No capítulo 2, o apóstolo Paulo também continua na sua defesa do que ele estava pregando, defesa daquilo que é o evangelho, daquilo de quem Cristo é, não de um ser como um outro mestre ou um anjo, mas que ele era Deus. E ele fala também para aqueles que estavam entrando na igreja, mas alguns que tinham ainda costumes, como os judeus que tinham o costume da circuncisão. E era sobre essa circuncisão que eles se apoiavam, era o cerne, algo muito importante. Isso no Antigo Testamento. Mas quando Jesus vem, essas coisas que eram tanto apoiado, né, a fé era apoiada nesses costumes e nessas, digamos, doutrinas, ele dá espaço já para o quê? Para uma nova aliança, para aquilo que Cristo faz. E eles falam aqui, o apóstolo Paulo deixa bem claro, que a circuncisão que Cristo faz não é aquela que faziam os judeus, não é? Uma coisa feita exteriormente, uma pequena cirurgia que arrancava camadas de peles para circuncidar a criança, né, o recém-nascido, era um costume que todo judeu praticava. Mas aqui ele está falando, quando Cristo vem, a importância não está mais naquilo que é exterior, que é feito na carne. A circuncisão que Cristo quer fazer é interior, é dentro do coração. É tirando camadas, não camadas de pele, mas as camadas dos erros, dos pecados, das atitudes erradas que estão dentro de nós, interiores. Atitudes de falsidade, atitudes de desobediência, atitudes de mentira, atitudes de um espírito insubmisso, atitude de desobediência, atitudes pecaminosas. E Paulo fala então, essas atitudes, elas têm que ser perdoadas por Cristo, tratadas, confessadas. E Cristo vem então para tratar esse coração, limpar, purificar. É essa circuncisão que ele quer fazer. Não aquela que se valorizava tanto, que era externa. Mas agora Cristo vem para fazer uma circuncisão dentro do coração, limpar, fazer uma cirurgia e fazer de uma maneira tão linda e tão perfeita. Só ele pode fazer. Ele fala sobre isso no capítulo 2. No capítulo 3, ele fala sobre a questão de vivermos em Cristo e em santidade, para nós não vivemos segundo a carne, porque se fizermos isso, nós vamos morrer espiritualmente. Mas se nós vivermos conforme, né, mortificar as obras da carne e viver conforme o Espírito, né, nós vamos então viver. E o apóstolo Paulo aqui enumera muitas coisas que devem ser mortificadas, entre elas a prostituição, a impureza, afeição desordenadas, vil concupiscências e a avareza, que ele chama de idolatria. Esse aqui é o capítulo 3. E aqui ele fala também sobre a questão da submissão, das esposas serem submissas em amor, como assim aos seus maridos, mas de que os maridos também devem amar as suas esposas, como Cristo ama a sua igreja. Isso está em Efésios. Mas o mesmo pensamento está aqui em Colossenses 3, que ele também volta a falar sobre a questão da submissão. Mas também de falar que fica muito mais fácil, mais prazeroso e descomplicado quando se envolve a questão, a primazia está no amor. O amor demonstrado para fazer com que aquela pessoa queira se submeter. E aqui é interessante, tem um pensamento que diz assim, os relacionamentos são simplesmente a sala de aula na qual se ensina submissão à vontade de Deus. Então a gente vai aprendendo já
nos relacionamentos com filhos e pais, esposa, esposo, esposo, esposa, cada qual cedendo, cada qual obedecendo, cada qual se submetendo um ao outro, cada qual amando, respeitando em amor. E o apóstolo Paulo, então, fala sobre isso nesta passagem de Colossenses capítulo 3. Vamos começar agora falando sobre Colossenses capítulo 4. Nós vamos começar lendo aqui os primeiros versículos. Está aqui já minha Bíblia aberta, convido você também a ler, abrir tua Bíblia. Ele fala aqui a oração e a prudência, é o que ele vai falar. Primeiro ele começa dizendo: Senhores, tratai os servos com justiça e com equidade, certos de que também vocês têm Senhor nos céus, ou certos também que vós tendes Senhor no céu. Uma palavra muito forte aqui, dizendo para as pessoas, os irmãos da igreja, aqueles que estão ali dentro de uma comunhão, aqueles que estão no corpo de Cristo, que são talvez pessoas que têm, pessoas que trabalham com eles, que são empregados deles, pessoas que fazem serviço para eles. Ele está dizendo aqui uma palavra, que deve ser tratado cada qual das pessoas com que você trabalha no relacionamento, né, de patrão, empregado, mas que sejam tratados com equidade. Equidade significa julgamento justo, com justiça. Uma outra palavra para equidade é apreciação. Trabalhar com valorização, valorizando aquela pessoa que trabalha para você, apreciando o que ela faz, sendo justo, com justiça e equidade. Olha que palavra forte. Está aqui no primeiro versículo, ele está falando, porque vocês têm que entender que há um Deus no céu, e esse Deus não é só de vocês que são os senhores, que são os patrões. Esse Deus que está no céu é Deus também daqueles que trabalham para vocês, dos vossos servos, dos vossos empregados. E aqui tem uma palavra forte que está aqui ao começo do quarto capítulo de Colossenses, mas olha só o que diz Efésios, também escrito pelo apóstolo Paulo, capítulo 6, e Efésios 6, versículo 9 diz assim: E vós, senhores, de igual modo procedei para com os vossos servos, deixando as ameaças, sabendo que o Senhor, tanto deles como vosso, está nos céus. E para o Senhor não há acepção de pessoas. Deus não olha, aquele é o chefe, aquele é o subordinado, aquele é o patrão, aquele é o empregado. Deus não olha assim. Está falando que Deus, ele é o Deus de todos. E não há acepção. Não tem um que é, talvez, uma posição hierárquica. Não, aquele é o chefe, aquele é o maior. Não, para Deus não há acepção de posição. Daquilo que você faz, daquilo que você exerce, do cargo que você ocupa e do título que você tem. Ele está dizendo aqui, todos são iguais perante Deus. Então, ele fala, cuidado, olha a palavra que ele usa, cuidado com ameaças. Porque tem pessoas que ameaçam, porque aquele talvez é subordinado, se aproveita do cargo de chefe ou superior, então ameaça a pessoa com palavras, com atitudes. E é bíblico isso, Deus está falando, cuidado, não faça isso. Não haja com ameaças, não procedei com eles assim, deixando as ameaças, porque não é assim. Sabendo que no Senhor, que o Senhor, tanto deles, daqueles que você está ameaçando, como o teu, ele é o mesmo. E ele não faz acepção de pessoas. Você quer achar esse versículo? Está bem aqui. Efésios capítulo 6, versículo 9. Ele combina bem com o que está escrito aqui em Colossenses 4, versículo 1.
É interessante essa passagem, eu vou falar um pouco mais nela aqui, porque eu acho que ela merece uma atenção. Porque nós trabalhamos e nós temos pessoas que nos ajudam também. Eu tenho uma pessoa que cuida do meu lar enquanto eu estou aqui pregando. Está ali arrumando, preparando o almoço. Chego em casa, eu também ajudo ela. Mas temos que entender que essas pessoas que trabalham para nós, elas merecem um feriado também. Vamos ser práticos aqui. Porque o Paulo está falando, olha, você vai ajudar, você vai ter respeito, você vai ser justo, praticar justiça e equidade. Eu conheço porque onde eu moro em apartamento, e eu vejo as pessoas que chegam no feriado para trabalhar. Ora, se a pessoa que está ali, que é o chefe, goza de um feriado, mas a pessoa com que ela trabalha ou ela está subalterna a ela, não pode então também ter o seu momento de lazer. Então vamos ser práticos aqui. Quando Paulo fala justiça e equidade, é nisso também. É dar para aquela pessoa que trabalha para você o feriado merecido dela. E dar a ela também um bom final de semana, sábado e domingo. Ninguém trabalha na minha casa sábado. Sábado é eu que tenho que fazer os afazeres, porque eu acho injusto. Então, esse aqui é um pensamento meu, mas respaldado na palavra. Não estou aqui falando daquilo que eu estou achando, estou falando aqui daquilo que Paulo fala à igreja de pessoas que estavam explorando outras e ali ameaçando outras. Ele está dizendo, cuidado, tratai com equidade, com valorização, com apreciação, com equidade, com justiça, sabendo que vós tendes um Deus que está vendo tudo. E para ele não há acepção de pessoas. Amém? Eu acho que ficou bem claro essa passagem. Não preciso repetir mais nada aqui. Mas é bom só você entender que não é só mencionado aqui no capítulo 4 de Colossenses. É também mencionado em Efésios e em outras passagens esse pensamento e esse preceito. Nós vamos falar agora sobre o segundo versículo, onde Paulo fala a importância da oração e a importância de ser prudente, de vigiar, de não somente orar, mas de fazer algo, de evangelizar, de fazer a diferença. Nós vamos falar sobre isso no nosso próximo bloco, tá bom? Nós só paramos aqui no versículo primeiro, mas nós vamos agora, no próximo bloco, discursar um pouco sobre o versículo 2 em diante. E nós vamos então falar um pouco sobre o que Paulo diz aqui nesta carta e neste capítulo, tá bom? Estou muito feliz que você tenha estado conosco esses dias, acompanhando esse estudo. Nós vamos terminar hoje ele. E eu vou agora para um breve intervalo, nós vamos voltar com você daqui a pouco mais em Colossenses capítulo 4. Eu aguardo você. Estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos em Colossenses capítulo 4, aonde Paulo, o apóstolo Paulo, começa esta carta dizendo: Senhores, tratai vossos servos com equidade, com justiça, com valorização, valorizando, com apreciação, sabendo que tem um Deus que está vendo as vossas atitudes, um Deus imparcial, um Deus que não faz acepção de pessoas. No versículo 2 ele já começa dizendo: perseverai na oração, vigiando com ações de graça. Ao mesmo tempo que você está orando e pedindo e clamando, que seja também temperada essa oração com agradecimento. Que seja também essa oração feita com gratidão nos vossos corações, por tudo que Deus tem feito. A oração deve ser sempre acompanhada com sentimentos de gratidão, mas não só sentimentos, ele deve ser expressado também na oração, sempre sendo grato a Deus,
né? Como diz ali em Tessalonicenses 5, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Então Paulo está exortando aqui, vocês orem, mas sempre vigiando com ações de graça, suplicai, mas ao mesmo tempo que vocês estão orando e suplicando, né, suplicai também por nós, para que Deus nos abra a porta à palavra. Então ele está dizendo, ao mesmo tempo que vocês estão fazendo uma oração de poder, uma oração pelas vidas, ore por nós, para que Deus venha abrir portas, para a palavra dele entrar, para nós evangelizarmos, para nós falarmos de Jesus para muitas pessoas, a fim de falarmos do mistério de Cristo, pelo qual também estou algemado. Ele estava preso, obviamente, quando ele está falando essas palavras, dizendo, olha, é importante vocês orarem, mas quando vocês orarem, orem com objetividade, orem falando, Senhor, o apóstolo Paulo está lá preso, abra portas para ele, ajuda ele a sair daquela cadeia, mas não é só isso, ele está falando, ajuda ele a chegar ao máximo, alcançar o máximo de pessoas, entrar em lugares e levar o evangelho para muitos que ainda não conhecem. Então Paulo está orientando a eles como orar, a oração que leva eles à evangelização, uma oração que não fica só ali nas quatro paredes, mas que vem a ser uma oração intercessória pelo ministério do apóstolo Paulo e de todos que andavam pregando a palavra com ele. Olha o que ele diz aqui, ele, bem claro, olha, perseverar a oração, vigiando, suplicai ao mesmo tempo também por nós, para que Deus venha abrir portas para nós, a fim de nós falarmos de Cristo, para que eu o manifeste como devo fazer. Portai-vos com sabedoria, sejam sábios com os que são de fora e aproveitai as oportunidades. Vamos falar primeiro aqui sobre a questão da oração. E aqui eu vi um pensamento aqui no rodapé da minha Bíblia, que diz assim, oração produz avivamento espiritual, e avivamento espiritual produz evangelização. Você quer evangelizar? Comece com oração. Quando você ora, Deus te aviva. E com o avivamento vai vir aquele amor por vidas, por pessoas, e o desejo de evangelizar, de falar de Jesus, de falar do amor de Jesus. Mas nós não podemos só evangelizar ou só orar. Tem que ser os dois. A oração deve ser um aliado com a evangelização. Se você tem um plano que você quer fazer algo para expandir, para levar Jesus, quer seja começar um pequeno grupo ou começar um trabalho novo, é importante você fazer isso, mas sempre consultando Deus, falando com Deus, buscando força nele, primeiramente em oração. É isso que Paulo está dizendo, persevere em oração, é importante que vocês orem, mas ao mesmo tempo, orem para que eu venha ser, tenha sucesso, que eu venha a falar a muitas pessoas. Isso aqui está no versículo 2 até o versículo 4. E no versículo 5 ele está dizendo como então eu devo me portar quando eu chegar para evangelizar essas pessoas. Porque não é de qualquer maneira que você vai chegar e falar de Deus, do amor de Deus, de Jesus. Ele usa uma palavra aqui muito forte. Ele usa a palavra sabedoria. Veja aqui no versículo 5. Portai-vos com sabedoria para com os que são de fora. Quem são esses de fora? Ora, são aqueles que não têm aquela comunhão na igreja, que tem aquela comunhão em Cristo, que não conhecem Jesus, que não professam a fé. Então, aqueles que estão de fora, cuidado como é que vocês falam com eles. O teu linguajar, o teu proceder, a tua maneira de tratá-los, sejam sábios. Sabedoria ao evangelizar, ao falar do amor de Jesus. É a palavra que Paulo está orientando a essa igreja. Sabedoria para com eles. Aproveitai as oportunidades. Às vezes é uma oportunidade que Deus nos dá para falar do amor dele
Aproveite essa oportunidade. Mesmo que aquela pessoa não receba. Eu lembro de uma época que eu estava evangelizando, falando de alguém, para alguém de Jesus, no avião, perto de um senhor. E cada vez que eu falava, a Bíblia diz, né, eu estava falando de Jesus, da palavra, ele me refutava. Bíblia? Que Bíblia? Eu não creio na Bíblia. Já começou o argumento dele, a Bíblia não existe. Então é difícil você falar com alguém, então temos que ser sábios. Talvez a maneira de eu aproximar aquela pessoa não foi de uma maneira sábia, mas foi da maneira que eu achei que fosse correta. Pensando hoje, talvez eu abordaria diferente. Claro que eu não posso também omitir a verdade. A Bíblia diz, está escrito. Então, a verdade ali seria que alguém tivesse que orar para aquele homem por um tempo, né, mantê-lo em oração para que essa barreira caísse do pensamento dele, da mente dele. Porque a Bíblia fala que o Deus deste século, ele tem cegado o entendimento dos homens, para que não resplandeça a luz do Evangelho de Cristo Jesus. E uma das maneiras que o príncipe deste mundo, que é Satanás, o Deus deste mundo, que é o diabo, ele cega o entendimento, é fazendo com que as pessoas não creiam na Bíblia. Não, a palavra de Deus não existe, não. É coisa do homem. Como este homem, do meu lado, ali no avião, aquele dia, muitos anos passados, estava argumentando. Então temos que ser sábios no que falar, como aproximar, o que dizer e aproveitar as oportunidades que aparecem para falar deste amor, para falar de Jesus. Eu lembro também uma certa vez, eu estava numa praça na minha cidade, onde eu nasci, eu estava visitando a minha família, a minha cidade, e lá tem uma praça linda que tem uma cascata. E lá perto daquela cascata tinha uma moça sentada no banco chorando. Aí ali eu vi uma oportunidade de falar com aquela moça, de dizer que tinha alguém que ouvia o choro dela, mesmo ela estando ali curvada, totalmente só, chorando. Me aproximei, sentei, eu vi que ali tinha uma oportunidade de falar para ela que Jesus amava ela, que Jesus tinha um plano na vida dela. Então nós temos que pegar essas oportunidades que Deus nos dá, num hospital. Você pode visitar pessoas que precisam ouvir de Jesus. Em vários lugares aonde Deus te coloca e há essa oportunidade. A vossa palavra seja sempre agradável, temperada com sal, para saberes como deveis responder a cada um. Porque as pessoas vão te questionar. Elas vão dizer, como aquele homem me disse, que Bíblia, que Deus. Aí você não pode chegar e falar, olha aí seu leso, né? Olha aí seu tapado. Não é assim. Você tem que responder com sabedoria, responder com amor. É o que Paulo está dizendo aqui. Na hora que aquela pessoa te refutar, a tua palavra vai ser agradável para ela, temperada, e saber como responder àquela pessoa. O que que ela deve ouvir e como você deve falar com sabedoria. Então temos que aproveitar esse tempo. Efésios 5, 16 diz, remindo o tempo, porque os dias são maus. Não pense que os dias vão melhorar, não, porque não vão. Daqui para frente, Jesus está voltando breve. Então as coisas, vai ter muita paz mundial. Não vai não, porque a Bíblia fala em Apocalipse de guerras e rumores de guerras. Nem Apocalipse, fala nos evangelhos mesmo, já dando aquele prenúncio, já apontando para a volta de Jesus, a vinda dele. Então está falando aqui em Efésios, remi o tempo, seja sábio, sabe, porque os dias são maus. Então Paulo está dizendo duas coisas eficientes: oração, evangelização. Sim, evangelizar, mas seja sábio no teu falar, no teu proceder e aproveitando as oportunidades ali que Deus te dá para você falar com aquelas pessoas que Deus coloca diante de você. Orar por habilidade, orar por sabedoria, orar para Deus te dar coragem para falar,
para ser sábio ao falar. Olha o que diz aqui, Efésios 6. Eu vou ler rapidamente com você aqui. Eu achei interessante colocar essa palavra junto com a de Colossenses. Efésios 6, do versículo 18 ao versículo 20. Com toda oração e súplica, orando em todo tempo no Espírito, e vigiando com toda perseverança e súplica por todos os santos, também por mim, para que me seja dada no abrir da minha boca palavra para que eu tenha intrepidez, coragem, para fazer conhecido o mistério do Evangelho. Paulo está pedindo isso. Orem por mim, para que eu tenha essa coragem, essa intrepidez, para fazer conhecido às pessoas que elas precisam de Deus. O Evangelho, que Jesus morreu, que Jesus salva, que Jesus liberta, que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Que Jesus é tudo, mas eu tenho que ter essa coragem para falar, pelo qual eu sou embaixador em cadeias. Paulo fala, eu levo, mesmo preso, estou sendo embaixador, porque estou escrevendo aqui. Paulo não passava o seu tempo na cadeia chorando, lastimando, coitado, estou preso aqui mais uma vez. Ele ocupava o seu tempo. Eu vou escrever, eu vou ajudar aquelas igrejas, eu vou orientá-las, eu vou animá-las, eu vou encorajá-las. Então Paulo está falando, agora eu peço também vossas orações por mim, diz o apóstolo Paulo, para que eu seja forte, para que eu seja intrépido, para que eu seja corajoso, para eu levar o ministério, o mistério da palavra, pelo qual eu sou embaixador, em cadeias, para que em Cristo eu seja ousado para falar, como me cumpre fazê-lo. Olha que coisa tremenda, né? Ele está pedindo oração. Orem por mim, para que eu seja essa pessoa. Então é muito importante quando nós estamos em evangelização, fazemos uma parceria com oração. Oração e falar de Jesus. Falar de Jesus, tendo uma vida de oração. Pedindo a Deus oportunidade, Ele vai te dar. Você já sabe na hora que aparecer, você aproveitar. Saber aproveitar o momento para evangelizar. No final dessa passagem aqui, Paulo faz aqui menção de Tíquico e Onésimo, que eram pessoas fiéis ministros, conservos do Senhor com ele, que ajudavam a ele, falando aqui da situação, né, que ele estava passando em sua companhia. Eu vos envio Onésimo, fiel, amado irmão, que é do vosso meio. E Paulo aqui então faz menção de várias pessoas. Onésimo, ele faz menção de Aristarco, de Marcos, de Epáfras, de Demas, Lucas, Arquipo. Todos eram colaboradores de Paulo, que levavam ali conforto para ele, levavam coisas que ele estava precisando e levavam também orações e também encorajamento. E Paulo então está falando aqui os discípulos aqui que estavam com ele, ajudando ele. Aqui ele fala aí no final, saudai a todos os irmãos da Laodiceia e Ninfa, e a igreja que ela hospeda em sua casa. Ninfa era uma senhora que tinha uma célula na sua casa, que tinha um pequeno grupo, que tinha uma igreja na sua casa. Ele está dizendo, manda a ela a nossa saudação. E assim Paulo termina essa epístola, saudando, encorajando, estimulando, falando, dizendo a importância da oração, de você aproveitar a oportunidade, ser sábio quando você falar de Jesus, e sábio quando alguém te responder. Esses dias eu estava fazendo compras aqui em Manaus, e vi uma moça tão linda, falar comigo, trabalhava nessa loja, e ela em lágrimas falou, eu amo abrindo a Bíblia, eu amo a palavra. E eu falei, que coisa boa que você ama Jesus. E eu perguntei, você frequenta alguma igreja? Mas eu fiquei triste com a resposta que ela me deu. Ela frequenta uma seita, que não prega Jesus como supremo e suficiente. Ele é mais um. Ele é um bom mestre, ele é um bom professor, um bom homem. E Jesus não é isso. Jesus é Deus.
E aí eu comecei a falar com jeitinho, convidando ela a ir para a nossa igreja. Mas igreja não salva. Convidando ela a estar na palavra, mas também estar numa igreja que prega esta palavra, que ama a Deus. A palavra dele que fala que Jesus é Deus. Então temos que ser sábios e não falar, não, não vá naquele lugar, não. Não, não é assim que você vai fazer aquela pessoa até ser antagônica a você. Então eu estou aqui pensando em voltar para aquela loja para falar com aquela moça, acompanhá-la e discipular. Porque pessoas precisam disso. Do nosso amor, das nossas orações e das respostas que não vão afastá-la de Jesus. Mas vão fazer com que elas queiram Jesus. E o que vai fazer a diferença? É como a gente fala. Porque você é a pessoa que está falando para ela de Jesus. E se você for antagônica, complicada, e você começar a ofender a religião ou aquilo que ela escolheu, você está entrando num lugar perigoso. Você vai não conquistar a amizade daquela pessoa, mas você vai acabar conquistando o antagonismo dela. Por isso que Paulo fala aqui, seja sábio, temperado com sal. O que você fala? Como você fala? Você pode falar a verdade em amor. E é isso que Deus quer. Oração. Prepare-se para poder falar. Porque falar é evangelizar, é levar Jesus. Mas eu tenho que estar preparado para fazer isso. E Deus te prepara. Ele me prepara. Ele nos dá sabedoria e nos dá oportunidade. E na hora que chega a oportunidade, a gente não vai perder ela. A gente vai ser sábio ao nos pronunciarmos, ao falarmos do amor de Jesus. É isso que Paulo fala aqui nesse último capítulo. Nós terminamos essa sequência de Colossenses. E logo mais, daqui a algumas semanas, estaremos em outra epístola, estudando essas próximas, para que a gente venha conhecer um pouco mais. Amém? Que Deus te abençoe. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Eu vou fechar minha Bíblia aqui e nós vamos orar com você, tá bom? Eu vou aqui rapidamente e nós vamos chamar um pequeno comercial, um intervalo, e voltando em oração pela tua vida, pela tua causa. Daqui a pouco mais. Estamos de volta com você nessa hora. Nós vamos orar com você. Eu estou um pouco triste aqui, que a internet está um pouco ruim aqui nesse momento, aqui no estúdio, e não estou podendo ter acesso aos pedidos que chegaram hoje via internet, via a nossa fanpage. Então nós vamos estar orando aqui por aqueles que estão aqui através dos nossos telefones também. Nós vamos orar. Eu havia falado aqui que alguém estava pedindo oração e eu falei o nome errado, não é Nira, mas é a Cristiane Maciel, que precisa de oração. Ela de cedo hoje, ela mandou aqui um recado, né, para nós. É a Cristiane Maciel. Nós estaremos orando por você, minha irmã, pela tua causa, pela tua família, sabendo que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais. Se a gente não viu o milagre ainda, não é motivo de nós pararmos de orar. Esse é o nosso problema. A gente não vê a situação mudando. A gente não vê aquela pessoa sendo transformada na hora que a gente acha que devia ser. E a gente fica desanimado. Mas hoje, nós não podemos parar. Mesmo não vendo o que a gente queira ver, o milagre, a situação mudando, a pessoa sendo mudada, a circunstância, o emprego, a cura, a libertação. O que é que você está pedindo de Deus? Mesmo que ela não tenha acontecido, continue orando, continue perseverando. Deus está ouvindo e Deus tem o tempo dele. O tempo dele não é o nosso tempo, mas ele tem poder e ele tem o tempo certo para agir a teu favor e te entregar aquilo que você precisa. Quem sabe esse tempo de espera é o tempo que ele está preparando você e eu para recebermos a nossa resposta e o nosso milagre. Nós vamos orar hoje pela vida do Bárbaro. Ele está enfermo, está internado
no Hospital Adventista aqui em Manaus. Vamos orar por ele, orar pela saúde dele, vamos orar também pela saúde e pelo filho da Irene, pela saúde dela e do seu filho que está no vício da bebida. Vamos orar também pela Marilza, que pede pelo filho Davi. Ele caiu, teve um tombo e bateu a sua cabeça. Nós vamos orar para que tudo dê certo, tá bom, Marilza? Crendo em Deus. A melhor coisa é oração e você também buscar ajuda médica. Os dois juntos. A Shirley Veras, ela parabeniza a pastora Ruth Almeida pelo seu aniversário. Já foi alguns dias passados, mas vamos parabenizar essa querida pastora. Amém? Vamos orar também pela Soraya. Ela pede oração, pois ela precisa de uma porta de emprego. Vamos orar para Jesus abrir esta porta para você, Soraya. E orar também com a Shirley. Ela pede oração pela sua loja. É um container outlet que fica na Grande Circular. Interessante. Que Deus venha te ajudar, Shirley. Aí na grande, a rua Grande Circular também, onde você está. E que você tenha sucesso nesse outlet, né? Que é o container outlet. Vamos orar por você, Shirley. Orar também pela Soraya, pela Shirley Veras, pela Irene, pelo seu filho, pelo Bárbaro que está enfermo e também pela Marilza, pelo Davizinho, né? O Davi que machucou, bateu a cabeça. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos, Pai, diante de Ti todos esses pedidos. Aqui, Pai, esses papeizinhos, eles representam vidas preciosas. Nesta hora, nós oramos pela vida, Pai, deste homem que está internado no Hospital Adventista aqui em Manaus. Traz o Deus que cura. Venha tocar na vida dele agora, Pai, em nome de Jesus, com cura. Nós oramos pelo filho da Irene, que está no vício da bebida. Senhor, liberta este filho para a glória do Teu nome. A Irene, lá de Campo Grande, Rio de Janeiro. Senhor, Tu és o Deus que faz acontecer milagres. E nesta hora, Senhor, toca na vida deste filho. De igual modo, Senhor, toca, Pai, agora na vida da Soraya. Abre portas para a Soraya, em nome de Jesus. Ó, Senhor, abre portas que o homem não pode abrir, pessoas não podem, mas Tu podes. Esteja agora com o Davi, Senhor, que teve esse tombo e feriu a sua cabeça. Pai, em nome de Jesus, que não haja nenhuma lesão e nenhum mal sobre a cabeça, sobre o cérebro deste jovem, sobre a sua saúde, Pai. Em nome de Jesus, toca nele agora. Em nome de Jesus, restaura. Pai, em nome de Jesus, abençoa a pastora Ruth pela passagem do seu aniversário. Abençoa, Senhor, a Shirley, Senhor, neste negócio, nesta loja de container outlet que ela tem ali, Pai, na Grande Circular. Prospera a tua filha. Pai, que pessoas venham conhecer este lugar e seja ela abençoada e próspera, em nome de Jesus. Abençoa hoje a Cristiane, Senhor, Maciel, a sua vida, aonde ela está, Senhor. Abençoa ela, a sua causa, a sua família, e aqueles que não mandaram os seus pedidos, mas estão orando comigo agora, por filhos que estão longe de Ti, por filhos que estão nas drogas, na bebida. Senhor, Tu és Deus que restaura. Nesta hora, Pai, ouve oração dessas mães, desses pais, dessas pessoas que Te buscam, Pai, pedindo por uma porta, pedindo, Senhor, para uma solução financeira. Senhor, venha abrir uma porta de emprego, uma solução. Deus, venha nesta hora também curar aqueles que estão com enfermidades, aqueles que estão, Senhor, cativos por um vício, Pai, por algum tipo de amarra, que eles não veem, porque é espiritual, Senhor. Mas está ali porque é verdadeiro. Pai, nós oramos e pedimos em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Obrigado por essa oportunidade que tivemos de estudar a Tua palavra na Epístola aos Colossenses. Obrigado, Senhor. Nós Te agradecemos e Te louvamos em nome de Jesus. Amém. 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 Deus te abençoe. Deus te guarde. Deus te proteja e fique na paz dele. Amém? Deus te abençoe.